Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é dessa linda tiara, pessoal. Tiara Coração Junina. Olha que lindeza. Achei muito linda e quis compartilhar aqui com vocês. É muito econômica, gasta pouco material. Finalzinho do vídeo. Sugestão de preço dessa lindeza. Vamos lá para os materiais? Vamos precisar aqui dois corações de feltro. Vou estar usando esse molde aqui, tá? Ele mede aqui de largura 8 centímetros. Aqui nesse meizinho é 7 centímetros, tá? E aqui, dessa parte aqui, 7,5, tá bom? Se vocês não tiverem o molde, vocês fazem em mão livre, tá bom, pessoal? Vou estar usando esse girassol de acrílico, minha etiquetinha lá da Marix Etiquetas personalizada. Vou estar usando essa tiara inquebrável, tá? Medindo 37 centímetros, tá? Para fazer a parte do xadrez do coração, fita número 9, vamos precisar dois pedacinhos de 11 centímetros. E vou estar usando aqui, ó, cinco pedacinhos para fazer nossos penduricalho, tá? Cinco vezes de 23 centímetros, tá, pessoal? Eu tô usando aqui cianinha, tira de pompom e renda, tá, pessoal? São seis vezes, tá? Vamos começar aqui fazendo o nosso coração. Eu vou colocar aqui, ó, só um pedacinho aqui por cima, com cola de silicone, tá, pessoal? Passa aqui nessa pontinha aqui, ó. E vou colar essa aqui por cima, só nessa pontinha, tá, pessoal? Fazendo isso, eu vou tá colando ela aqui, ó, no meu coração, tá? Fazendo isso, eu vou passar cola quente aqui nessa parte aqui do coração. Colei aqui meu coração, a gente vai fazer o recorte, tá? Fazendo isso, pessoal, a gente vai vir aqui, vai colar nessa parte aqui uma cianinha, tá? Eu vou vir aqui bem nesse rumo aqui, onde que ficou, tá? Vou passar aqui cola. E vou passar aqui, ó, nessa parte aqui, tá?
Ficando assim, pessoal, agora eu vou vir com minha tira de pompom em volta de todo esse coraçãozinho, tá bom? Passei aqui em volta de todo o meu coração, pessoal. Agora a gente vai tá unindo esses penduricalhos, tá? Vou pegar uma cianinha, uma rendinha. Com os nossos penduricalhos prontos, pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou vir cá e vou colar ele aqui, ó. Quase no meio aqui do nosso coração, tá? Passo cola quente. Agora é só vir, pessoal, e colar o nosso coração aqui atrás, tá? Com o nosso coração aqui pronto, acabamento aqui perfeito aqui atrás, tá, pessoal? Vou passar mais um pouquinho de cola aqui. A gente vai vir aqui e vai fazer uma medida na tiara de 8 centímetros, tá, pessoal? 8 centímetros. 8 centímetros e vamos colar a ponta do coração nesse 8 centímetros, tá? Vem aqui. Vou passar cola na tiara e cola aqui o meu coração. Vou vir aqui atrás e vou colar minha etiquetinha para ficar mais seguro, tá? Agora, pessoal, vou vir aqui com a minha cola K-pop e vou passar aqui no meu girassol, tá? E vou colar ele aqui no meu coração, tá? Seguro um pouquinho e já volto aqui com vocês. Tiara Coração Junina finalizado com sucesso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Fiz essa aqui com xadrez azul. E fiz aqui no vídeo com vocês com xadrez rosa, pessoal. Vocês podem ver que a posição aqui da cianinha fica diferente, mas não tem problema, tá? Vocês vão colocar na posição que ficar a parte que colou, né, uma fita na outra. Sugestão de preço, vocês podem vender R$ 25,00 essa lindeza, tá, pessoal? Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe o seu like,
Ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus te abençoe no trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!